E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Dantas e hoje vou estar fazendo aqui mais uma gameplay com meu amigo Player Thaís. E hoje a gente vai jogar com mais um amigo dele aqui Bem-vindos que ao tá meu indo de joelho. top, esse Jungle BR. E bora pra ranked, mais uma ranked. Cair. Tropas Cair para B4 de novo, liberadas. mas é isso aí. Vamos buscar. Vamos buscar B3 de novo. Play tá aí, joga bem pra caralho. Ele é DC, mas ele joga bem de jungle. E A floresta reserva muitas surpresas. o negócio é doido. Ele já tá guardado lá e vamos pro pau. Que suporte aqui, eu vou pra cima. Cuidado por onde anda. Começa a vir que nem louco, não. Respeita meu ADC. Foco ADC, meu filho. Aê, vamos. Respeita, moço. Bora. Isso! Ah, tá pensando o quê? Respeita o sup, amigão. Não adianta vir seco. Nice. Vai pra trás, pô. Aí não, não vai. Um aliado foi eliminado. Bora! Segura os meninos! Deixa eu te pular.
puxar, não. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Ok. Vamos segurar aí, clã. Vamos segurar, clã. Ah, não. Pode ser, pode ser. Espere até as minhas sementes enraizarem. Bot easy. Boa, time. Vamos pra cima. Vamos pra cima. Deu bom, deu bom. Já estamos empurrando. Tá guardado. Vamos levar mid. Levar mid agora. Vamos empurrar mid. Foi eliminado. As coisas nem sempre são drag, drag, time, time, drag. Tá bom, tá bom, tá bom. Deu bom demais. Sai!
Tava sem flecha, eu acho. Tá bom, morri uma. Ai, meu Deus. Quer jogar sozinho? Então joga sozinho, negão. Cassiopeia reclamando. Ô, meu pai. Chegue mais perto. Tá garantido sozinha, né, Cassiopeia? Ah, respeita, rapaz. Boa, time. Ah, respeita, pô. Vai. Ai. Nice. Deu bom demais. Ah, não, me puxou. Deu bom, deu bom. Ah, respeita. Quase me catou. Neutralizado. Implacável. Deu bom. Deu bom, deu bom. Boa, Jungle, tá? Tá mandando bem. Respeita, respeita, que tá doido. O cara não tá respeitando mais não, hein, Django? Ah, tá tirando, rapaz. Respeita, pô. Vamos levar esse mid logo. Olha que cachê pra ele, porra. Porra, senão eu vou empurrar, velho. Huh?
equipe destruiu um dos. Eu preciso ir base. Tem jeito, time. Vamos fechar aqui. Espere até as minhas sementes enraizarem. Vou top agora, hein? Vamos empurrar esse top. Tá monstro esse. Ajuda, Jinx, minha filha. Um inimigo foi eliminado. Vou ajudar meu top. Que mundo louco. Sua equipe destruiu. Apenas uma flor inofensiva. Vamos! Boa, Django. Tá jogando muito, hein? Vamos pra redenção agora pra. Botar ordem na casa. Tô gravando. É isso aí. O time tá ficando forte. Uhul!
Deu nós, rapá. Deu nós, rapá. Bora. Sai, Cassiopeia. Vamos sair, vamos sair. Aí. Nice. Vou base, vou base. Tá bom, pô, tá jogando bem, Jinx, tá jogando bem. Fechar uma redenção aqui, agora. Vamos drag, vamos drag, time. Cuidado. Bora. Só guardar, vamos proteger. Puxa bot. Vou limpar esse bot. Acho que nem um aliado foi eliminado. Ah, morri aqui. Vacilei. Ah! Não, não. Era só correr ali, me proteger. Mas tá bom, time. Tá bom. Consegui pegar a killzinha aqui, de boa. E 4-2-18. Vamos pro GG. Treze, quatro, três. O time tá bom. Tanta coisa para se ver. Ainda vamos levar esse top agora. Um jardim promissor. Quer fazer drag? Um aliado foi eliminado. Pô, barão, falei errado. Aqui? As coisas nem sempre são o que parece. Vamos empurrar aqui, ó. Vamos empurrar. Neutralizado. Vamos empurrar aqui com a Jean. Deixa vir bonitão. Eliminado. Lindo. Vamos. É aqui mesmo.
deu ruim pra mim aqui. Ah, não vou gastar essa redenção agora não, tá, gente? Ah, errei. Não é pra ficar morrendo assim. Era pra jogar recuado. Ô louco! Tá monstrão! Tá jogando bem demais, hein, menino? Tá o time aqui. Não, time. Não, time, era pra pegar aqui. Gastei minha redenção lá, pô. Fique esperto, time. Soltei redenção lá. Um jardim promissor. Nosso bot aqui foi easy, muito easy. Inofensiva. Vou guardar aqui a parte de baixo, né? Nice! Morri, mas... Tá bom. Neutralizado. Cuidado. Atrás, atrás. Só sai. Só sai. Boa. Ah, vou de cajado logo pra cima. Espere que as minhas sementes enraizarem. Posso me ausentar, mas nunca irei embora. Respeitar meu time? Ah! Que isso? Já peguei uma killzinha ainda ali, hein? Ah, pá, pá. Respeitar meu time? Deixa eu descer, tá indo com tudo. Deixa eu ganhar um DCzinho, calma aí. Vamos lá. Barão. Muita coisa para se ver. Sua torre foi destruída. Ó. Ó, tá vindo tudo. Vamos sair. Ó. Dá pra pegar, hein? Espera o time. Espera o time que aqui vai dar call linda, hein? Deixa vir. Ó.
Eu tenho ult, tenho tudo, time. Deixa o time vir. Opa! Vem! Você vai, filha! Deu bom demais! Ah, redenção lindo. Agora vamos pro GG, né, clã? Me empurra, GG. Ah. Puxa, meu. Vi! Boa, time! Uhul, jogamos demais. É isso aí, galera. Essa foi mais uma partida de LoL, jogando de Zyra suporte. E eu acho que joguei legal, ajudei o time. Vou honrar aqui o meu jungle, porque além de ser o jungle, o cara é meu ADC, joga bem. E é isso aí, ganhamos um S+ aí com a Zyra. Boa partida, galera. Obrigado por assistir o vídeo. Se curtiu o vídeo, se inscreve no canal, aciona o sininho para ver os próximos vídeos que eu vou estar colocando aqui no canal. Vou deixar um salve aqui pro Play Thaís e também pro Jungle BR.